acho que a gente fez um jogo muito bom. Mais uma vez, a gente pegou um adversário que veio se preparado para defender bastante. Eles até mudaram a maneira como eles vinham atuando no restante da competição. Entraram com três volantes de origem, os três de bastante imposição física, e eu acho que hoje a gente conseguiu dar bastante velocidade à bola, conseguiu ali atrás ter um pouquinho mais de calma e encontrar sempre os homens livres para conseguir sair jogando, fazer essa bola chegar um pouquinho com mais qualidade nos homens da frente. E aí a gente soube definir com dois gols no primeiro tempo, tivemos mais oportunidades tanto no primeiro como no segundo para aumentar o placar. Em relação ao Ramires, realmente ele é um jogador que nos ajuda bastante. Ele saiu porque já está com um volume acumulado aí desde o início do ano, um volume grande, então preciso ter um cuidado para poder preservar um pouquinho a integridade física dele. Mas eu acho que, sem dúvida nenhuma, ele fez um grande jogo. Estou de acordo com vocês aí sobre a grande atuação que ele teve.